Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E vamos ver o que o pessoal da mansão prefere: loira ou morena? O que que vocês acham? Deixa aí nos comentários e se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. E não se esqueça de curtir e compartilhar com os amigos. E vamos ao vídeo. Darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This world I need to know. Oh, oh. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly. Take me to your kingdom. Yeah, take me to the, yeah, take me to the.